Fala, assombrados! Matheus na área com mais uma edição do Almanac Assombrado. Este quadro que trago sempre de segunda, terça, quarta, quinta, sexta, meio dia e meia hora de Brasólia, aonde? Aqui no canal Assombrado. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. E hoje é dia 25 de março do glorioso ano de 2022. E o Francisco Lino Basílio está aqui marcando presença, perguntando se está tudo bem. Está tudo bem, Francisco? Você que tinha sumido esta semana. 25 de março do glorioso ano de 2022, galera. Hoje que dia que é? Hoje é sexta-feira. Nada de canseira. Tô de saco cheio. Não lembro a letra. Chega de aluguel. Chega de patrão. O coração no céu. Bem, não é um programa The Voice aqui, tá? Nada de The Voice. Eu preciso comprar um óculos. Eu fui ver fazer um óculos que era caro pra caramba, mano. Aí eu ia fazer um óculos bifocal, né? Multifocal, tal. Falei, o quê? Não, por isso que ficou, eu vou comprar um óculos que eu preciso pra perto e um óculos escuro pro sol. Pronto, resolvido. Resolvi o meu problema. Então eu tava dizendo aqui um olá pra quem? Vamos ver quem vai ganhar aqui. Windson Supertramp, um abraço de Portugal, muito obrigado. Francisco Lino Basílio, ó, sumido, porque é muito trabalho e pouco dinheiro. Aê, então você faz parte do grande turma aqui do Assombrado. Obrigado pela mensagem, por ser patrocinador aí por 25 meses, cara, muito obrigado. Quem mais tá aqui? Deixa eu ver, mandar mais um oi aqui antes da gente já começar essa edição, que eu separei um monte de coisa aqui. Vamos ver o que dá pra falar. Ah lá. Wesley Souza. Hoje é sexta-feira, cerveja gelada. E mais um só aqui, vai. Luciana Helena Gervásio. Silvia Carolina Siqueira e Rubem Júnior, membros do canal, muito obrigado. Vamos ver o que nós vamos falar na edição, nesta edição maravilhosa, maravilinda, incrível. Número 673 do Almanac Assombrado. Minha barriga. Palhaço assustador rouba cachorrinho na Austrália. Cremação acidental faz família entrar com processo contra a funerária. E o motivo vocês vão entender por quê. Machu Picchu não chama Machu Picchu, nós estamos chamando o local com o nome errado. Qual será o nome certo de Machu Picchu? Quem sabe coloca aí na descrição ou nos comentários. Essa daqui é muito doida, se o Rusmet vier aqui, ó, é uma ótima oportunidade. Casal afirma que o fantasma deixou mensagens em seu computador lá na década de 80. Cadê o Rusmet? O Rusmet não chegou aqui ainda, né? Depois eu passo pra ele, se ele não assistir. Vocês viram o Kim Jong-un aqui moderno, de Top Gun? Pra divulgar, ó, todo pomposo, o lançamento do míssil balístico intercontinental da Coreia do Norte, com 15 mil quilômetros de distância. É, vamos ver aqui o Kim Jong-un, meu. A última edição do Jornal Assombrado foi eu falando do Kim Jong-un e Donald Trump, eles dando as mãos lá. E eu vou falar de novo, depois de tanto tempo, do Kim Jong-un. Se for o Kim Jong-un, tá? Se não for um sósia, abafa. Oh, vou mostrar a primeira foto de um exoplaneta feito pelo método direto, certo? Vou explicar por que eu tô mostrando isso. Da mãe, que não sabia que estava grávida. Do carro mais longo do mundo. E da pessoa que deixou uma mensagem muito linda pro vizinho. Se eu conseguir falar tudo isso, nós vamos ver tudo isso, tá? Senão a gente vê um pedaço e na segunda a gente vê o resto. Então vamos começar já sem enrolação. Você já sabe, se estiver assistindo gravado, tem a minutagem, blá. Creepy Clown rouba cachorrinho na Austrália. Cachorro não. Palhaço assustador. Os palhaços estão de volta? Não. Foi só um cara que usou uma máscara de palhaço pra roubar um cachorro. Vamos ver o vídeo aqui? Porque aconteceu na cidade de... na comunidade Dacabin. Lá na Austrália. Dacabin. Tem o vídeo aqui. Vamos botar ele aqui na tela. Pera aí. Então, você estava aqui? Olha só o cara, mano. Com o cachorro nos braços aqui. Olha isso! Deixa eu ver se fala quem é essa moça. Ela trabalha no local. Você vê que o cara chegou com a máscara. E aí o que acontece? Ele vai olhar as celas até encontrar uma que tem um cachorro, fica vendo. Aí ele tava levando uma serra portátil, meu amigo, pra cortar o cadeado.
cortou, entrou lá, pegou esse cachorrinho bonitinho. Se fosse no Brasil, tinha pegado qual cachorro? Você já sabe, o cachorro caramelo, né? Tinha pegado o cachorro caramelo. Esse é o cachorro do Brasil. Lá pegaram o cachorro que chama, quer ver? É o cachorro de raça, rapaz. É um Staffordshire Bull Terrier de 4 meses, chamado Cashew. Cashew, tadinho, cara. Você acha o cara foi lá? Por que não vai lá adotar? É um centro de adoção, pô. Dá pra entender isso? O Cashew tenta lutar ali ainda com o seu raptor, mas ele vai embora. Cara, isso é muito triste, né? Por que o cara não foi lá adotar? É um centro de adoção esse local. Aliás, esse cachorro ia ser adotado no dia seguinte. A família foi lá pra adotar o cachorro. Cadê o cachorro? Agora tá todo mundo desesperado, querendo saber que fim levou o animal, né? Vai entender o que aconteceu. Ô, oh, tadinho. Ah. Pra quê? Bem. Não sei o que acontece às vezes com a cabeça do ser humano. Mas o palhaço foi lá e levou o cachorro. Tá aí as imagens. Ó, oh, mas a máscara tá meio rasgada, vocês estão percebendo? Ó, oh, se a polícia for aí investigar a fundo, não tá impossível de descobrir, porque essa máscara está rasgada. Opa! Agora pensa no seguinte. Você tem um familiar super religioso que acredita no arrebatamento. O que é o arrebatamento? É que Jesus Cristo vai voltar para a Terra e aí vai levar os corpos, as pessoas, para o reino de Deus. É isso? É mais ou menos isso, tá? É o arrebatamento. Então vai seu corpo lá para o reino de Deus. E acidentalmente, ele é cremado, esse corpo. Foi isso que aconteceu. A família do indivíduo chamado Harold Lee, que morreu em novembro de 2019, já faz aí um bom tempo, mais de 2 anos, está processando aqui a Holler McNutt Funeral Home, porque justamente o Sr. Harold Lee era religioso, era fervoroso religioso, acreditava no arrebatamento, e a família deixou bem claro para a funerária, não creme esse corpo. Ele precisa desse corpo para quando ele for arrebatado. E qual a surpresa da família quando a funerária liga uns dias depois e diz que o corpo foi cremado por acidente? A esposa dele entrou em profundo choque, tremeu sem parar, e a família entrou em desespero, porque agora ele vai ficar para trás, segundo eles. E aí? Vai ficar para trás, segundo eles. O que você está precisando? Adesivo? Tá na caixa. Pra colar na vela? Ah, tá. Cara, é o seguinte. Eu imagino. Vamos supor que o arrebatamento, se acontecer, seja daqui 200 anos. O corpo dele já ia estar um pouco diferente dentro do caixão também, né? Já acho que só ia ter alguns ossinhos lá. Não faz muito sentido. A não ser que... E também a família deixou o corpo lá alguns dias. Que eu saiba, não demora alguns dias pra você preparar um corpo para ele ser enterrado, né? É, algumas horas. Vai lá, faz o procedimento, no dia seguinte já faz o velório e enterra. Aqui tá falando que ficou alguns dias lá, que receberam depois a ligação. A não ser que a família pediu pra embalsamar o corpo, pra preservar alguma coisa. Mas mesmo embalsamando, ia precisar de manutenção, tá? Essas múmias que você vê aí, que estão em perfeito estado, tirando alguns milagres, vamos dizer assim, elas necessitam manutenção. O que foi? Ah, verdade. Sabe o que é? Vou explicar. A Ana tá aqui. Eu pedi pra ela montar as 3 últimas caixas que do contato com a Lem, porque vendeu uma, então agora tem 2 disponíveis. E eu não tinha montado essas 3 caixas. Agora a gente lembrou por que ele montou as 3, ficou 3 pra trás. Porque faltou um dos itens, eu vou ter que ir lá buscar. Cabeção. Então já vou dar um recado aqui, ó. Só restam 2 caixas desse mês, contato com o além. Eram 3, hoje eu vendi uma. Ficou 2. Acabou, acabou. Acabou, acabou. Então eu achei um pouco estranha essa notícia aqui, né, de alguns dias depois ter ligado, do corpo e tudo mais.
Mas é algo mais religioso, né? Eu não entendo muito dessa parte aqui de arrebatamento. Machu Picchu, estamos dizendo seu nome errado há mais de 100 anos? Galera, Machu Picchu não chama Machu Picchu. Agora vai ficar, tá? Não adianta mais. Mas o que, que aconteceu, ó? De acordo com um artigo de Donato Amando Gonzalez, do Ministério da Cultura do Peru, e do Brian Brower, da Universidade de Illinois, em Chicago, o nome Machu Picchu não aparece em nenhum dos documentos e notas de campo de seu descobridor moderno, Hiram Bingham, em nenhum mapa anterior a essa época. Então, o descobridor moderno e todos os mapas anteriores não falam o nome Machu Picchu. Começamos com a incerteza do nome das ruínas quando Bingham as visitou pela primeira vez, e depois revisamos vários mapas e atlas impressos antes da visita dele às ruínas. Há dados significativos que sugerem que a cidade inca realmente se chamava Picchu, ou, provavelmente, Huayana Picchu. O nome de Machu Picchu é esse aqui, ó. Huayana Picchu. Pesquisas posteriores indicaram que o local era conhecido como Huayana Picchu em mapas antes da chegada do descobridor moderno, Bingham, bem como em relatos escritos por conquistadores espanhóis do século XVI. Terminamos com um relato impressionante do final do século XVI, de quando os indígenas da região pensavam em retomar para reocupar o local, que eles chamavam de Huayana Picchu. Então, meu amigo, Machu Picchu não chama Machu Picchu para o... quem viveu lá, é Huayana Picchu, mas agora jamais vai mudar de nome, né? Nunca que vai acontecer, mas saiba, toda vez que você ouvir falar de Machu Picchu, não, Huayana Picchu. E falando nisso, eu falei com o Alcione Jacomite essa semana, ele me ligou, que como vocês sabem, antes da pandemia estava programada uma viagem, né? A segunda viagem dos Assombrados ia ser para Machu Picchu, e a pandemia fechou tudo, e ele disse que agora tá difícil pra caramba a viagem. As passagens dobraram de valor, tudo ficou muito mais caro, a viagem era um preço, ficou 80% mais cara, então ele tem que esperar. Vamos esperar a hora que a situação melhorar e tudo mais. Falou, sai da pandemia, entra na guerra. Aí falta petróleo, o petróleo é o que faz a querosene da aviação, subiu muito. Então ele falou, eu tô com azar do caramba. Então, meu amigo, a gente tá tentando. Aguarde, se você quer conhecer Machu Picchu junto conosco nessa excursão, nós vamos fazer de tudo para sair. Só saiba que tá complicado. Tá sem voo. Os voos sem só alguns dias. Só pra você ter noção. A primeira viagem ufológica que a gente fez foi lá pra Bolívia, né? Pra La Paz a gente foi de avião. A gente fez uma escala em Santa Cruz de la Sierra. Hoje essa escala demora 23 horas. É, tá feio o negócio. Essa história aqui é muito legal. Pena que eu não vi o Rusmé aqui ainda. Mas eu vou até mandar pra ele aqui, ó. No Skype dele. Encheu o saco do Rusmé. Tá aqui, ó. Pronto. Casal afirma que fantasma deixou mensagem em seu computador. É a Ken Webster e o Debbie Oakes. Eu li essa notícia, começou a circular, né? As notícias meio que... elas criam vida própria e depois somem. Essa já atrás eu li, só que vem muito resumidinho, muito resumidinho. E aqui também tá super ultra resumido. Então por isso que eu tô pensando em trazer uma notícia detalhando isso daqui. Mas lá no outro canal, depois a gente vê isso. Resumindo, Ken Webster e Debbie Oakes afirmam ter recebido inúmeras mensagens no seu micro BBC lá dos anos 80. Mistério que perdura 30 anos. Começou depois que o casal... o local é muito importante no caso aqui. É uma casa, que é uma velha casa de campo na fronteira do norte do país de Gales. Aí, Francisco Lino Basílio, perto da tua casa, aí, ó, nos anos 80. Certa noite estavam no jardim quando viram um brilho pela janela. Os monitores daquela época... eles tinham aquele brilho verde, né? Não é como hoje. Todo colorido, fininho, perfeito, lindo, maravilhoso. Não, era uns tubão assim, ó. Tela preta escrito em verde, tá? Era tela preta com escrito em verde. E eu, com toda a minha idade, estudei nesses computadores. Era mais moderno que o de 30 anos atrás, né? Mas o computador XT, lá tinha lá na minha ET, lá em Ipaussu. Comecei estudando, programando. No IBM XT, aquele monitorzão grandão que escrevia em verde. Então deu aquele brilho verde, o casal correu para ver e tinha uma mensagem na tela. Verdadeiros são os pesadelos de uma pessoa que teme crescer e semear. Mas a flor chega muito alta e murcha na luz ardente. Com o tempo, eles foram recebendo outras mensagens e viram que era de um fantasma de um indivíduo do século XVI,
que se identificou como Lucas Wyman. Que palavras estranhas você fala. Você é um homem digno que tem uma mulher fantasiosa. E você mora na minha casa, com luzes que o diabo faz. Foi um grande crime ter roubado minha casa, diz o Lucas Wyman. Ainda mais estranho, o casal aqui, o Ken e a Debbie, disse que também recebiam mensagens de um outro indivíduo, só que dessa vez de 2019. Aí desde então, foi sugerido que o local da casa que eles se mudaram era alguma espécie de portal. É uma história bem interessante. Eu queria estudar isso mais a fundo, dar uma olhada, tentar ver mensagens, alguma coisa assim, não sei se eles tiraram foto. Eu acho que foi tem um programa que a BBC fez lá, British Broadcast Company, transmitiu, é por isso que todo mundo tá falando disso daqui. Eu tenho quase certeza que foi isso que ativou esse caso novamente. Eu mandei pros mestres, se a gente conseguir fazer algo interessante, eu trago pra vocês em detalhes. Aí eu coloco lá no outro canal. E o Kim Jong-un aqui, hein? Ó, quer ver? Seria triste, como que isso não fosse triste, tá? Isso que tá atrás dele é um míssil balístico intercontinental. Esses mísseis viajam a milhares de quilômetros de distância na órbita do planeta Terra e quando eles entram com uma velocidade absurda. Podem carregar ogivas nucleares, 12 ou 15 até dependendo, e elas caem numa velocidade tão rápida que você não tem praticamente como parar, não tem um sistema de defesa. Os Estados Unidos têm um sistema de defesa contra esses tipos de mísseis e a cidade de Moscou, na Rússia, tem um também. Fora isso, nenhum lugar do planeta Terra tem um sistema de defesa contra esses mísseis. E a Coreia do Norte fez um vídeo todo produzido. Olha o Kim Jong-un novo aqui, ó. Vocês sabiam, né? Lembra aquele Kim Jong-un? Lá de quando apresentava o Jornal Assombrado, que ele falava com o Donald Trump e tudo mais? Era gordinho, sorridentezinho. Pois bem, existe uma teoria aí rodando por aí de que ele morreu de um ataque cardíaco durante uma cirurgia feita na China. Ele era baixinho, pesava uns 140 quilos, fumava demais. Imagina o estresse que ele vivesse sendo ditador. Você tem medo de tudo. E aí colocaram sósias, porque senão ia ser uma guerra pelo poder ali. Eu não sei se é ele, tá? Mas o que denuncia mais é a orelha. Porque essa orelha aqui desse jeito, ó, é genético. E é do novo Kim Jong-un, é aqui, ó. Aquela que vem colada aqui. Então, por isso, esse já é uma das características mais, assim, marcantes pra falar que é um sósia. E fizeram um filme hollywoodiano aqui, meu amigo. Ele andando, ó, jaquetão de couro, tá? Jaquetão de couro, óculos escuro, nada de uniforme militar. Aponta, ó, para lá. E olha atrás o bichão aparecendo, ó. O míssil balístico intercontinental. Olha lá, diz, ó, ó. Vou te falar, hein, meu amigo. Aprenderam a mexer no Premiere lá, cara. Aprenderam a mexer no Premiere. É um caso sério, Coreia do Norte. Teve um rapaz, depois que o Monark deixou o Flow, eu não assisti mais o Flow, né? Aliás, o Monark vai voltar. Não vamos entrar no mérito. Eu só estou dizendo que depois que o Monark saiu, eu não assisti o Flow. Aí é problema de cada um, faz o que quer. Aliás, o Igor deveria dar uma pausa, ele tá endoidando. Diante das câmeras ele tá endoidando. É, foi um rapaz aí que eu comecei a escutar o Vilela, Inteligência Limitada. Aliás, ele já convidou a gente pra ir lá. Era pra ter ido no Halloween, mas o Matheus é muito preguiçoso. Eu queria que eles viessem aqui e pronto, eu tenho preguiça de deslocar, tudo longe, eu moro longe de tudo, então deixa pra lá. Deixa a gente aqui, esse enigma. E aí eu comecei a ver o Vilela, foi um rapaz lá, eu não lembro o nome, contando de Coreia do Norte e Chernobyl, se não me engano. Mas foi basicamente Coreia do Norte. Umas 4 horas ele ficou falando ali dos tours dele. Bem interessante. É um tema que me fascina bastante, né? Entender de Coreia do Norte, essas coisas. E teve um outro rapazinho. Não é esse, não. É esse e um outro. Foram uns dois lá que eu selecionei assistir.
Porque quando eu viajo, tudo, como eu moro longe de tudo, pra eu visitar meu sogro, eu tenho que ficar horas e horas no carro. Pra eu ir pra praia, eu tenho que ficar horas, horas, horas e horas. Então esses podcasts salvaram minha vida. Porque eu sou um cara chato pra música, eu gosto de escutar música antiga. E essas rádios só tocam sertanejo, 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 sertanejo. E eu adoro sertanejo, mas é um sertanejo que não toca mais na rádio. Aí eu ponho podcast, ó, vou ouvindo e passa rapidinho o tempo. E agora eles estão aí com o lançamento do míssil deles, comemorando. Eu ia falar assim, olha o Kim Jong-un, meu amigo, ó. Como que um país desse, que a população tá morta, morrendo de... Vamos falar aqui da primeira imagem de um exoplaneta. Isso daqui já é antigo, tá? Faz um tempo que foi publicado, mas por que que eu tô trazendo isso aqui? Eu não sei porque, sem querer, eu esbarrei nessa notícia aqui. Pois ontem, lá no meu no outro canal, lá o Notícia Assombrada, eu publiquei aqui falando, ó, já são mais de 5 mil exoplanetas descobertos e falei os principais métodos de você visualizar um exoplaneta, né, que é o do trânsito, o principal. Mas tem como ver direto, eu falei, ó, pra ver direto tem que ser um planeta gigante, bem grande, maior que Júpiter, e tá muito longe da sua estrela. E essa foi a primeira imagem, bateu certinho o que eu falei, ó. O exoplaneta é esse pontinho vermelho, ele é 5 vezes maior que Júpiter. Júpiter é o maior planeta do Sistema Solar, dentro dele cabe todos os outros planetas do Sistema Solar, então ele é 5 vezes maior. E ele tá orbitando uma anã marrom, primeira vez que eles conseguiram identificar isso daqui. Foi fotografado pelo Very Large Telescope em 2004, faz bastante tempo, ó. Muito tempo mesmo. Ele orbita a estrela a uma distância 55 vezes maior que a Terra ao Sol, que é quase duas vezes mais longe que Netuno. Aliás, fazendo uma correção aqui do vídeo de lá, eu falei da nuvem de cinturão de Kuiper, que é de Plutão até 20 unidades astronômicas. Não, é de Netuno. Se estende de Netuno por 20 unidades astronômicas. Mas eu já tinha gravado, a hora que eu fui reassistir, falei, ah, já foi, deixa isso daí pra lá. Então bateu, ele tá muito longe da estrela, duas vezes mais distante que a órbita de Netuno, quase, 5 vezes maior que Júpiter. Aí foi possível tirar uma foto, pouquíssimos exoplanetas são descobertos dessa forma, tá? Com observação direta. Mas agora a gente tem o James Webb, tá construindo o Nancy Roman e vários outros telescópios que vão facilitar a nossa busca por exoplanetas. E se você ainda não conhece, esse é meu outro canal. O Notícias Assombradas. E hoje eu botei dois vídeos às 10 da manhã. Era pra ser umas 10, umas 16. Tá? Eu errei. Peço perdão pelo vacilo. Lembra ontem que eu tava mostrando lá aquela reportagem? Que eu falei, ó, oh, isso daqui é muito comprido, mas saiba que não vão conseguir tirar o segmento orbital russo da ISS. Fiz, tá lá, ó, vídeo aqui, ó. Tá lá no meu outro canal, lá no Histórias Assombradas. O link tá aqui na descrição desse vídeo. Opa, para. Já tem um monte de vídeo lá, hein, ó. Estamos começando. Olha lá os videozinhos aqui, ó. Eu coloquei ele para as 10. Eu vou apagar ele e vou botar para as 16. É as 16 que ele era para sair. Esse daqui, ó. Não é para sair junto com a prova dos alienígenas aqui. Criando o Sealand. Você ainda não conhece? Vai lá e se inscreve no canal Notícias Assombradas. E uma mãe que não sabe que estava grávida, isso pode acontecer? Pode. E acontece um monte de vezes. Teve até uma série no Discover. Não sei qual Discovery aí, mostrando casos de mulheres que não sabiam que estava grávida até entrar em trabalho de parto. E foi o que aconteceu com a Nicole Thomas, de 36 anos. Ela não sabia que estava grávida até que ela viu o nascimento do seu filho na manhã do dia 15 de março. A filha dela, Alice, de 14 anos, que ajudou aí a fazer o parto. Olha o bebezinho aqui, ó. Foi pro hospital, ficou 5 dias lá. Ficou alguns dias, voltou para casa porque está tudo bem. Porque ela não sabia que estava grávida, não fez pré-natal. Ela falou que menstruava normalmente e tudo mais. Que coisa, né? E ela disse, pô, eu tenho dois filhos, inclusive um bebezinho, ela tem de 2 anos. E eu passei mal pra caramba nas minhas duas gravidezes. Eu tinha enjoos matinais, foi triste. Aí eu vou imaginar que eu vou estar grávida, sendo que eu não estou sentindo nada, absolutamente nada. Falou, isso é muito estranho. Mas nasceu o bebezinho, ó. Que belezinha, é uma mocinha. Ela é de Cardiff. Aqui a filha de 14 anos. Caramba, a menina se veste melhor que eu. Terno, gravata, camisa, ó, meu amigo. Vai, Matheus, seu mulambo.
Eu uso shorts, camiseta e tênis. É meu traje. Aqui não tem outro bebezinho, só tem a mocinha aqui. Aí a mãe falou, bem que ela podia ser parteira. Ela falou, não vou ser parteira. Eu só ajudei lá porque foi necessário. Carro mais longo do mundo fica ainda maior e tem piscina e heliponto. Meu amigo, olha este carro aqui, ó. Mais de 30 metros de comprimento. 26 rodas. Pode ser dirigido de um lado e também do outro. Tem piscina, campo de minigolfe e até um heliponto. Tá vendo esse carro na sua tela? Não é ele. Não, é ele sim, tá? É ele sim. É o que que acontece? Ele era um carro que tava todo enferrujado. Tinha 18 metros antigamente. E foi largado. Aí o cara botou ele à venda no eBay. O rapaz comprou, serrou ele no meio. Dois trailers levaram o carro para a oficina de modificação. Ficou 3 anos sendo modificado. Custou 250 mil reais a reforma. Um milhão. O dólar tá baixando, né? Tá 4,70 e pouco agora. O dólar não abaixa muito não também, né? Ajuda nós aqui, filho. Se abaixar muito, você enterrou as contas. eles estão estimando para chegar a 4,50. Porque tá muito alto os juros, né? Então fica... Apesar da inflação que ser alta, o juros tá mais alto. Então você ainda ganha dinheiro. E... Então é um milhão e pouquinho, um pouco mais de 1 milhão de reais. E ele tá em exibição agora. É claro que esse carro não pode sair na rua. Ele anda, mas não é um carro para sair na rua, tá? Vamos ver aqui mais um. Olha o jeito que ele tava. Era o pó da rabiola. Tava tudo ferrado. O comprador falou, não, tô vendo uma oportunidade aqui. Olha andando, ó. Por um lado, 26 rodas ele tem. Quer ver? Quantas pessoas cabem dentro dele? Olha o jeito que tava. 75 pessoas, dá pra fazer a festa. Tem uma jacuzzi lá dentro, ó. Olha a jacuzzi aqui, ó. O mini campo de golfe aqui, ó. Até trampolim. Tá onde, se você quiser ver esse carro? No Auto Museum de Disneyland Park, Orlando. Na Orlando, nos Estados Unidos. Vamos finalizar aqui com o cara olho de águia. Alguém no Google Maps conseguiu descobrir isso daqui. Eles não sabem onde que é, mas acredito ser os Estados Unidos. O cara usou o cortador de grama. Escreveu um palavrão aqui, ó. E botou uma seta indicando. O casa era, mano. Pô, esse cara aqui tava com sangue nos olhos com o vizinho aqui, hein? Foi lá e cortou, botou um palavrão com grama aqui, apontou a seta falando aqui, meu amigo, esse tá com raiva da pessoa. Não sabe onde é, tá? Mas acredito que é nos Estados Unidos. Cantar você pode, tá? Isso daí. É cheio de música com essa palavra. Mas você não pode ficar falando aqui, porque cantar é diferente de falar, pelo visto. Dançar mostrando você pode. Pode ter no YouTube tudo, mas você fazer... Não, você não, pô. Que isso, rapá? Pô, você tá louco? Que isso, viu? Ai, meu Deus do céu. Bem, então é isso aqui. É sexta-feira, dá um tempo, vai. Já tô doido já. Doido não sou, sou maluco. Vamos ver quem mandou mensagem pra mim aqui? Professor, boa tarde, Matheus, meu brother. Boa tarde, professor. Vai receber aí 3 caixas assombradas e mais um monte de camiseta, hein? Aguarde. Aline Maciel, BT Matheus, beijo. Comprou o livro, tô mega feliz. Sim, Ana já assinou o seu livro, tá aqui, eu vou enviar hoje. Obrigado por comprar o livro. Você sabia que a gente tem um livro? É, a gente tem um livro, mas eu já fiz muita propaganda hoje, deixa outro dia. Rebeca Gambazzi, assombrado no inteligência. só se vier de helicóptero aqui me buscar, de jatinho particular, pousar lá no porão do Vilela, Ana e eu, lógico, né? E depois trazer a gente de volta. Não, isso daí é uma roubada, fi. Quando a gente faz isso, a gente fica um dia inteiro viajando. Faz negócio, depois faz o dia inteiro seguinte viajar. É muito cansativo, arriscado, estressante. Então, é o que eu falei pra ele. Quando surge a oportunidade de ir pra São Paulo, a gente pode conciliar a agenda. E se vocês tiverem como, a gente já vai estar aí e a gente faz.
Mas é muito difícil sair daqui pra lá, lamento. O cara acabou de me falar pra ir pra Varginha gravar, pra ir pra não sei o quê, pra gravar. Não. Eu tava pensando, falou assim, nossa, pensou a vida desses artistas? Será que eu tô passando ainda aqui? Ô, Banzas, não tem especial mais não, filho. Não fiquem sonhando com especial, não. É perda de tempo, só vai fazer vocês perderem o sono. Vida de artista que tem que todo dia estar num local diferente, sempre sorrindo e cantando a mesma música. Pensou fazer uma maraca todo dia falando a mesma coisa? É duro, hein? Bem, um dia eu vou abrir uma live aqui só pra ter papo à toa. Jorge do Batuque 2. Matheus, Notícias Assombradas é um sucesso. Muito obrigado, Jorge. Valeu aí. Sei que ficou me enxerçando, mas o principal responsável por eu voltar com Notícias Assombradas é o Peter Turguriev do canal Ancapso. Eu vi eles fazendo aquele monte de vídeo por dia, naquele jeito que eu sempre fiz no meu Notícias Assombradas aqui. Eu falei, quer saber? Eu vou voltar. Mas eu vou criar um canal novo só meu, que lá eu tenho a liberdade de fazer o que eu quiser aí, sem correr o risco de prejudicar os vídeos de minha esposa linda, seduzente, Ana Paula. E tá lá, tem um monte de vídeo programado já, hein? Eu vou gravar mais alguns hoje à tarde. Vou gravar mais alguns. Ó, já tem esses daqui, ó. Tamo no início, já pensou quando ele crescer? Hoje é o iniciozinho. Tamo começando. Já tem meus primeiros 1000 inscritos. Ah, meu Deus! Galera, então é o seguinte, muito obrigado por mais uma semana de Almanac Assombrado. Desejo um ótimo final de semana para vocês e nos vemos na segunda-feira com mais uma edição do Almanac Assombrido. Final de semana tem vídeo aqui no canal, você já sabe, você tem vários relatos tipo ao vivo, coletânea de relatos e coletânea temática de relatos. E a Ana volta também segunda-noite com seus ao vivos. Esse final de semana já está programado vídeo lá no outro canal, Notícia Assombrada. Então, se você ainda não é assinante, assina porque vai ter vídeo sábado, domingo, lá esse sábado e esse domingo tem. E eu vou gravar mais alguns aqui hoje à tarde. E quem tiver sugestão de tema para eu gravar, dá um jeito de mandar para mim o link aí que eu vou analisar, quem sabe eu faço os vídeos. Beleza? Então, ó, bom fim de semana, se divirtam, nos vemos na segunda e vamos encerrar como? Vamos encerrar sorrindo. Fui, galera. Tchau.